Olá a todos e olá a todas. Começamos a aula de hoje com algumas notas iniciais. A ideia de classificar os climas é uma preocupação antiga dos climatólogos. Para tanto, devem ser consideradas as noções de escala, objetivo e, óbvio, os dados disponíveis. Não é simples classificar os climas, pois são formados por elementos variáveis e controlados por causas naturais muito diversas. Os sistemas de classificação climática objetivam obter um arranjo útil de informações de forma simplificada e generalizada, considerando aí as condições do clima, da vegetação, do solo, são sempre importantes. As estatísticas climáticas são organizadas para descrever e delimitar os tipos climáticos do planeta de forma quantitativa. Ordenar grande volume de informações. Possibilitar a rápida recuperação das informações e facilitar a comunicação são os objetivos das classificações climáticas. Uma classificação climática deve mostrar de forma clara e sistemática as semelhanças e diferenças entre áreas adjacentes ou separadas. Bom, os principais problemas das classificações climáticas partem da dificuldade que o clima é um conceito abstrato e complexo. Né? Os mapas de classificação climática erram ao separar com rigidez as zonas climáticas sem, por exemplo, inserir áreas de transição. Outro erro comum é mostrarem somente as terras emersas, os continentes, e não também as superfícies oceânicas. E nesse sentido, nenhuma classificação climática é perfeita, pois elas representam tentativas de se representar a realidade. Bom, uma região climática é definida como a área onde a combinação de diversos elementos e fatores resultam em um conjunto de condições climáticas relativamente homogêneas. E que se repetem ao longo dos anos. Uma boa classificação climática deve estar embasada em longas séries estatísticas de dados meteorológicos de diferentes localidades. Essa tarefa é extremamente útil e facilita o mapeamento e a identificação das regiões climáticas. Então, para a gente relembrar, os elementos do clima que são aqui relevantes para as classificações climáticas são temperatura, precipitação e evaporação, radiação, vento e umidade do ar. Já os fatores do clima relevantes para as classificações climáticas costumam ser latitude e longitude, altitude, relevo. Vegetação, massas de ar, maritimidade, continentalidade e correntes marítimas. Então, a combinação de elementos e fatores, quanto mais eficiente for essa combinação, maiores regiões climáticas conseguem ser é, classificadas, né, conseguem ser identificadas. Bom, em relação a alguns critérios de classificação climática baseados na temperatura, e aí eu posso dizer que quase todos eles, ou absolutamente todos eles, usam a temperatura como um elemento. A gente tem aí algumas é, pontos em comum, né? O clima tropical pluvial, por exemplo, existe um mês mais frio maior do que 18 graus Celsius, né? É... Existe sempre a utilização de climas secos, né, com critérios aí de aridez que a gente vai falar depois. Climas pluviais com temperaturas quentes, por exemplo, o mês mais frio entre menos 3 e mais 18, e o mês mais quente acima, sempre acima de 10 graus Celsius. Climas frios de floresta boreal são outro exemplo conhecido, né, o mês mais frio, com temperaturas menores do que menos 3, em alguns casos com temperaturas menores do que zero, e mês mais quente, sempre acima de 10 graus Celsius. E clima de tundra, é, mês mais quente está entre 0 e 10 graus Celsius, e clima de manto de gelo, né? Aí é o mais frio de todos, o mês mais quente continua sendo menor do que zero graus Celsius, é um lugar onde o gelo não derrete ao longo do ano. aqui dois exemplos né, de como a gente usa é, a temperatura como critério de classificação é a identificação aí da, das florestas tropicais e das florestas boreais. Né? como a temperatura não é um elemento da natureza que a gente consegue ver né, com os nossos olhos, nós acabamos utilizando as suas expressões na paisagem. Né? uma floresta tropical ela normalmente é bem quente e bem úmida e com isso a gente tem o um desenvolvimento de grande diversidade de é, vegetais, né? É, já uma floresta boreal ela normalmente é bastante fria e no geral mais seca, então a diversidade é bem menos é, evidente, né? É, mas o fato concreto é que a gente consegue identificar esses dois tipos, né? É, nesses exemplos, em função da sua posição na latitude. Enquanto que a floresta tropical típica de climas quentes está situada ao longo né, da faixa do equador, a floresta boreal ela é restrita a áreas de, das latitudes mais elevadas. Bom, em relação aos critérios de classificação baseados em índices de aridez, Destaca-se que aridez não é apenas uma questão de baixa precipitação, mas de precipitação efetiva, ou seja, uma subtração né, entre a precipitação e a, a evaporação. Né? Então, a precipitação efetiva ela tem que ser positiva, ou seja, tem que chover mais do que evaporar para a gente ter uma razão positiva. E o índice de aridez está muito associado. A valores negativos disso. né? A razão entre pluviosidade e temperatura é usada como índice, o índice R, né, da efetividade da precipitação, pois em temperaturas mais altas a evaporação é maior. Foi Köppen, e a gente vai ainda falar dele, que criou o melhor exemplo de classificação baseado nesse índice. Né? Para ele, quando a precipitação em determinada região climática ocorre apenas no inverno, tem-se, então, condições áridas, onde a razão de precipitação e evaporação dividido pela temperatura é menor do que 1. E condições semiáridas, né, onde a razão de precipitação e evaporação dividido pela temperatura está entre 1 e 2. E aí ele criou várias nomenclaturas para isso. Né? É, a gente vai ver também um pouquinho para frente. Se a chuva cai no verão, então há necessidade de uma quantidade considerável para compensar a evaporação e manter uma precipitação efetiva equilibrada. Então sempre tem que se pensar na razão de precipitação e evaporação. Se evapora mais do que chove, o clima vai ser sempre árido ou semiárido, tá? Então precisa ter uma precipitação mais forte no verão para equilibrar, porque no verão também é a época onde evapora-se mais. Köppen utilizou esses critérios de aridez em sua classificação, e essa é uma das classificações mais conhecidas e utilizadas é, globalmente. Então, nesse mapa aí, a gente observa algumas das áreas mais desérticas, áridas do planeta, né? Elas são, de acordo com a classificação de Geiger, que a gente vai ver daqui a pouco, é, simbologicamente é, definidas como BH, BWH e BWK, tá? São duas é, siglas que querem dizer climas áridos e quentes, né? É, só tem um erro, porque na Antártica e no Ártico a gente tem vastas regiões áridas, mas eles não caíram dentro dessa classificação por ser o clima de latitudes altas um pouco mais peculiar, né? mas são também áreas áridas. Então a gente destaca aí que essas áreas áridas elas vão ocorrer na porção descendente de grandes sistemas de alta pressão atmosférica. Né? A gente tem aí na América do Sul. No reverso das montanhas da região andina, ou seja, toda a umidade que vem do Pacífico, ela fica retida, né, na parte oeste da cadeia dos Andes e logo a, a, a leste da cadeia dos Andes, então em direção ao interior a gente não tem é, tem baixíssima umidade, é, baixíssimas taxas de precipitação e, a, e elevadas taxas de evaporação. A mesma coisa, algo semelhante acontece ali na América do Norte, né, onde a gente vai ter lá o deserto da Califórnia, é, sobretudo por estar perto de um bra braço descendente da, de alta pressão da célula de ferro. E a gente tem a grande região aí do, do, do Saara, né, que a gente já conhece por algumas imagens, e os Outbacks australianos, né, o interior australiano, que também estão associados a sistemas de alta pressão atmosférica, né, que que, que possibilitam a, a, a entrada de pouquíssima é, umidade já em relação aos critérios de classificação climática baseados na umidade Thornthwaite -to baseou sua classificação usando o conceito de evapotranspiração potencial e balanço de umidade a evaporação a transpiração potencial, PE, é calculada a partir da temperatura média mensal. O superávit, né, ou seja, o saldo positivo ou déficit, ou saldo negativo mensal de água, foi determinado a partir de uma avaliação do balanço de umidade, considerando até aquela armazenada no solo. A vantagem é que tal critério considera o tipo de cobertura vegetal e o tipo de solo para classificar os climas. Existem também os critérios de classificação chamados de genéticos. Né? A base genética dos climas, normalmente em macro escala, é a circulação atmosférica global. Né? A posição dos centros globais de altas e baixas pressões são importantes. E essa pode estar relacionada com a climatologia em escala regional, considerando aí regimes de vento, né? por exemplo, zona de convergência, a zona de convergência. É, do Atlântico sul a intertropical ou influências de massas de ar. Outra base genética são os mecanismos planetários fundamentais né? é, Por exemplo variações de latitude. Flon em 1950 Straler em 1969 propuseram classificações com essas bases genéticas e a gente também vai ver elas daqui a pouco. bom para a gente ter uma ideia né vocês já conhecem essa imagem a simetria entre as isotermas que são as linhas né, globais de mesma temperatura ou de temperaturas parecidas e os paralelos né que são as latitudes estabelece um critério que a gente chama de zonal vocês já conhecem também essa palavra ou seja um critério latitudinal resultando nas já conhecidas zonas climáticas do planeta então Uh, no entorno da, da, da latitude mais alta, né, que é de 90 graus, seja sul, seja o norte, nós temos a região climática polar. É abaixo dela, em torno das latitudes aí de 60 graus, seja ao sul, seja ao norte, a gente tem aí a região chamada como subpolar. É, entre as latitudes de 60 e 30 graus seja sul, seja norte, a gente tem aí a gente, as conhecidas já latitudes médias, né? em torno da região de 30 graus sul, né? entre ali a posição dos trópicos, que é 22 graus e 30 graus sul, a gente tem, é, sul ou norte, a gente tem as áreas subtropicais, entre as áreas dos trópicos, né? no entorno aí da faixa de 0 graus de latitude, é, que é a zona equatorial, a gente tem, aí a zona climática tropical ou equatorial. Todos esses nomes acabam aparecendo em uma ou outra classificação climática, né? porque o critério de temperatura ele é muito importante, ele está muito relacionado à latitude, ou seja, à posição é, da zona, região climática ou da faixa climática é, em relação à latitude do nosso planeta. Bom, existem também critérios de classificação baseados no conforto climático, que é uma área é, bastante é, peculiar da climatologia. Né? O conforto humano depende principalmente da temperatura do ar, da umidade relativa e da velocidade do vento. Ou seja, as nossas sensações fisiológicas de conforto e desconforto térmico elas estão associadas à, para além da temperatura a quantidade de umidade relativa do ar e a velocidade do vento. Alguns índices de conforto foram desenvolvidos. Um dos exemplos é o índice de wind chill, que a gente vai falar agora. O chill descreve o efeito de resfriamento das baixas temperaturas e do vento sobre a pele exposta. A conhecida ideia de sensação térmica costuma ser expressa por uma temperatura equivalente em Windchill. Por exemplo, a combinação de vento a 15 metros por segundo, que é um vento forte né, com temperatura de menos 10 graus Celsius, tem o equivalente de menos 25 na sensação térmica. O chill é normalmente utilizado para as condições mais frias. Então, quando a gente está falando de sensações térmicas em, em, em condições de temperatura mais baixas, é, elas, essa sensação térmica ela sempre varia de acordo com a velocidade do vento com o vento cada vez mais forte menor é a sensação térmica que a gente tem da temperatura real né? já em relação às temperaturas mais altas o desconforto térmico em temperaturas elevadas ele é determinado pela temperatura e pela umidade do ar aí já não é mais a velocidade do vento a temperatura aparente usa um índice de calor criado por Steadman, um americano, para indivíduos usando roupas normais e na sombra. É, então, o que eu quero dizer com isso é que para temperaturas mais baixas é a velocidade do vento que causa alterações significativas na nossa sensação térmica, né? E já para temperaturas mais altas é o teor de umidade é, relativa do ar que causa a sensação de desconforto. Normalmente, as maiores sensações de desconforto térmico são associadas a temperaturas muito altas e a umidade relativa também alta. Bom, nesse ábaco aí do lado direito, nós temos o, o índice de wind Windchill, que é aquele que fala sobre as temperaturas mais baixas. Né? Então, a gente tem aí... É, em tons de azul, né, o que seria a, a, os critérios de risco baseados nessa, nessa combinação né, de temperatura do ar, que está lá em cima, ó, 5, 0, menos 5, menos 10, menos 15, menos 20 até menos 50 de graus Celsius, né, com a velocidade do vento que está aí na coluna mais à esquerda na, na vertical, que vai de 5 km por hora até 80 km por hora. Então, essa matriz de correlação mostra esses valores aí dentro da tabela que seriam da sensação térmica. Vou pegar aqui um exemplo da temperatura do ar a 0 graus né, e como ela vai variando de acordo com o aumento da velocidade do vento. Se o vento está a 5 km por hora, que é um vento fraco, né, a gente sente menos 2 na nossa pele. Já se o vento está a 80 km por hora, que é um vento bem forte, é, a gente já está sentindo temperaturas de menos 10. E a gente vai ter então critérios de risco, como eu disse, em tons de azul, que vão passando é, risco elevado né, para a maior parte das pessoas a partir de 5 a 10 minutos, aí em azul mais claro, depois entre 2 e 5 minutos, se a pessoa ficar exposta e. É, depois na, na tonalidade de azul mais escura o alto risco para as pessoas em apenas dois minutos de, de exposição ou menos esse risco ele é o risco de, de tanto de hipotermia como também é o risco de a gente ter ferimentos na pele que é muito comum é, os ferimentos é, gerados por temperaturas muito baixas. Né? Então, é, existe sempre essa relação entre a temperatura do ar para temperaturas baixas, né, com a velocidade do vento, para se definir qual é a sensação real térmica é, na nossa pele. Esse segundo ábaco do lado direito, né, como as próprias cores já é, de cara apresentam, ele relaciona a temperatura é, do ar em graus Celsius, aí variando... Entre 27 lá em cima, né, na horizontal, 28, 29 até 43 graus. É, com a umidade relativa do ar, né? Que tá na do lado esquerdo, na barra é, vertical, variando de 40% é, até 100%. Então a gente pega a, a matriz de correlação, ela é semelhante à anterior, né? A gente tem aí correlações. Vou pegar um exemplo: imagina a temperatura. A, a 32 graus Celsius né, com a umidade relativa do ar de 75. Condições bem semelhantes que vão ocorrer aqui no Rio de Janeiro, por exemplo. Né, a sensação térmica de 42 graus Celsius. Ou, não, desculpa, é de, não exatamente de 42 graus Celsius, o que é aquela, aquela situação bastante abafada que a gente é, fica realmente bastante desconfortável. Né, e o risco aqui. É de, é de fatiga e de insolação, né? esses tons é, de amarelo para o laranja até o vermelho, eles mostram né? se o índice está entre 27 e 32, que é esse amarelinho, né? a categoria é de preocupação e é, normalmente os perigos são de fatigas, com, com uma exposição prolongada a essas condições atmosféricas, né? Depois a gente tem é, precaução extrema, né? Em num, num tom mais claro de laranja. Depois em laranja, propriamente dito, né? Quando a gente está aí com temperaturas de sensação térmica acima de 40 graus, a gente tem um risco de, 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 de insolação, né? De queimaduras na, na pele e quanto mais for prolongado a essas condições, né? Já em vermelho, quando o índice ultrapassa os 50, 54 graus Celsius, né? A gente tem aí condições extremamente perigosas, né? Com com risco se agravando quanto mais tempo de exposição, mas esse risco pode ser de realmente superaquecimento da nossa pele, né? É, hipertermia, né? O, o, as queimaduras solares na nossa pele. E, e essa é o tipo de condição mais perigosa possível. Bom, especificamente sobre os sistemas e modelos de classificação climática, cabe destacar que existem muitos mais de 200 esquemas de classificação climática. A maioria é considerada empírica ou analítica, e uma minoria é classificada como genética ou dinâmica. Entre os modelos de classificação analítico-separatista destacam-se o de Kopengeiger, de 1918 e atualizado em 1936, o de, do professor white em 1948, e do professor Strahler, do disse na década de 50. Nós vamos falar é, especificamente sobre esses três modelos, que são aí os principais para o sistema de classificação climática que a gente usa. Tanto para é, fins educacionais como para fins de pesquisa científica e acadêmica. Bom, os modelos analíticos de classificação climática eles têm sido aceitos pelo mundo devido à sua simplicidade e facilidade de aplicação. Esse método marca bem o caráter local da combinação dos elementos que compõem o clima. Analítico quer dizer olhar e dizer, ou seja, a gente observa determinadas características e as descreve. É, e esse é o tipo de método que é bastante útil, porque ele é de fácil aprendizagem. Dentro dessa proposta mais analítica, né, destaca-se a classificação climática de Copen-Geiger. São dois professores, né, o professor Vladimir Peter Copen, que foi um russo que viveu entre 1843 e 1940, e do professor Rudolf Oscar Robert Williams Geiger, que é um professor alemão, que nasceu em 1894 e morreu em 1981. Né, que foi o principal colaborador do professor Vladimir Köppen. Né? Então, aquilo que a gente conhece como classificação de Köppen, nós vamos chamar, né, e é oficialmente conhecido como a classificação de Köppen-Geigner. Ele é reconhecido como o primeiro a classificar os climas, levando em conta temperatura e precipitação, porém fixando limites ajustados à distribuição da vegetação. Tá? Então, considera dois elementos climáticos, né, clássicos, temperatura e precipitação, mas também a sua a, o desenvolvimento da vegetação, dos vegetais, como compos, composição da paisagem, né. É, foi a primeira classificação climática aplicada no planeta como um todo e, apesar de clássica, e intensamente utilizada até pouco tempo. E ter representado um avanço em sua época, né, no final do século XIX, é hoje bastante problemática, pois não leva em conta os deslocamentos das massas de ar. Então, é uma perspectiva mais estática do clima, menos dinâmica. Baseia-se principalmente nas temperaturas e nas precipitações, como dito, né, como já dito, distribuídas ao longo das estações do ano. Bom, mas como funciona esse modelo? O modelo de Kopenhager compreende um conjunto de letras maiúsculas e minúsculas. Conforme a tabela, a primeira letra representa a característica geral do clima de uma região e o código A, por exemplo, reflete informações sobre o tipo de clima tropical. Né? A gente vai falar de climas com temperaturas mais elevadas ou megatérmicos. Onde a temperatura média do mês mais frio é superior a 18 graus Celsius, a estação de inverno é ausente, a forte precipitação anual é superior à evapotranspiração potencial anual. Ainda nessa sequência vem o código B, que fala sobre os climas áridos, né, que são climas secos, cuja, onde a precipitação anual total é inferior a 500 milímetros. A evapotranspiração potencial anual é superior à precipitação anual e não existem cursos de água permanentes, né, perenes, ou seja, os cursos de água só são intermitentes. O código C reflete os climas temperados, os climas temperados ou climas temperados quentes, né, que são chamados também de climas mesotérmicos, né, uma situação intermediária. A temperatura média do ar nos três meses mais frios ficam compreendidas entre menos 3 até 18 graus Celsius. A temperatura média do mês mais quente é superior a 10 graus Celsius e as estações de verão e inverno são bem definidas. Na sequência vem o código D, que revela o tipo de clima continental ou temperado frio. São os climas chamados de microtérmicos, né? Temperaturas mais frias. A temperatura média do ar no mês mais frio são inferiores a, a menos 3 graus Celsius. A temperatura média do ar no mês mais quente é superior a 10 graus Celsius. E as estações de verão e inverno são também bem definidas. Né? E por fim, o código E. Denota o tipo de clima glacial, né? são os climas polares e de alta uh, montanha, altas altitudes. A temperatura média do ar no mês mais quente ainda é inferior a 10 graus Celsius e a estação do verão é pouco definida ou inexistente. Vamos seguir para ver os outros critérios de classificação climática do modelo de Kuppenheimer. Bom, pra, além da primeira letra que, def, que varia de A até E né, é, e define as condições é, basicamente térmicas, né, a gente tem a segunda letra que representa as particularidades do regime de chuvas, né, ah. da pluviosidade, da precipitação. Então, se tiver um, uma, um F do lado, a gente vai ter nenhuma estação seca, o clima é úmido o ano todo, e aí, é aplicável para a primeira letra A, C e D. Se, tiver a, letra, se a segunda letra for M, é, M é de monção, né, com uma breve estação seca e com chuvas intensas durante o resto do ano inteiro, né, normalmente associadas a áreas tropicais, né, áreas quentes. A letra W vai falar sobre chuva de verão, tá, e aí pode ser aplicável para a primeira letra A, C e D. A letra S maiúscula, a gente vai ter uma estação seca de verão, né, associados normalmente ao clima B. E a letra W maiúscula fala de uma estação seca de inverno, também associado aos climas é, áridos, né, é, normalmente é, em áreas quentes, é, compostos pela letra inicial B. Bom, depois da primeira e segunda letras, ainda tem a terceira letra pra class... nesse modelo de classificação de kopen que vai é, representar a temperatura característica da região. Né? Então, é, são características adicionais de temperatura. Se terminar com um A, essa terceira letra for um A minúsculo, é, equivale a um verão quente, com um mês mais quente, que temperatura média é maior do que 22 graus Celsius. A letra B representa um verão moderadamente quente e o mês mais quente tem temperatura média inferior a 22 graus Celsius. Se a terceira letra for um C minúsculo, a gente tem um verão breve, curto e moderadamente frio, menos do que quatro meses em temperatura média maior do que 10 graus Celsius. E a letra D vai falar de inverno muito frio. O mês mais frito em temperatura média menor do que menos 38 graus Celsius. E isso aí só vai se aplicar lá à região Antártica, algumas áreas na Groenlândia. Por fim, em alguns climas a gente pode ter ainda uma variação da quarta letra, tá? sobretudo para regiões áridas B, WBS são utilizados o H. É, que seria um árido quente, que a temperatura média anual é maior do que 18 graus Celsius, e um clima árido com um final K, onde é moderadamente frio e a temperatura média anual vai ser menor do que 18 graus Celsius, o que faz muito sentido para algumas áreas aí, como eu disse, é, de desertos de altitude, né, como no caso dos Andes. Então, aqui, ainda no modelo de Geiger, a gente pode mostrar alguns exemplos né, de regiões climáticas com as letras 1, 2 e 3 e a variação da quarta letra. Né? E, no grupo A, que é o, são os climas tropicais chuvosos, a gente vai ter o AF, que é o tropical chuvoso de floresta, né, que é, é o típico da região amazônica, por exemplo, brasileira. O AW, clima tropical de savana com chuvas de verão. O AM, que é o clima tropical de monção. O AS, que é o clima tropical quente e úmido, com chuvas de inverno né, mais, é, mais fortes. Dentro dos climas áridos, né, dos climas secos, a gente vai ter a letra B, né, classificando. E aí pode ser o BSH, que é o clima quente de estepe semiárido. O BSK, que é o clima frio de estepe, também semiárido. O BWH, que é o clima quente de deserto árido, e o BWK, que é o clima frio de deserto também árido. Em relação a, aos climas temperados chuvosos, né, nas áreas tropicais, que começam com a letra C, a gente tem aí o exemplo do CFA, que é úmido em todas as estações com verão quente. O CFB, que é úmido em todas as estações com verão moderado, o CWA, que é o de clima temperado com chuvas de verão e verões quentes, o CWB, que é o clima temperado com chuvas de verão e verões moderados, e em relação aos climas frios úmidos que começam com a letra D, nós temos o DFA, que é úmido com verões quentes, o DFB, que é úmido com verões brandos. E o DFC, que é um úmido com verões frios e curtos. Né? Então a gente pode perceber que em todas essas classificações, né, sobretudo para as áreas subtropicais, a gente tem a duração das estações também um elemento relevante. Tá? Então ela, por exemplo, vai diferenciar é, alguns, alguns climas né, que a gente aparentemente pode achar até semelhante a determinado outro mas a gente vai ver que a duração do verão ou a duração do inverno também podem diferenciá-los. Ainda na classe D a gente tem aí o DWA que são chuvas de verão e verões quentes e o DWB com chuvas de verão e verões moderados. E em relação aos climas polares, né, a gente vai ter duas classificações basicamente: é o ET que é o clima polar de tundra e o EF que é o clima polar de gelo perpétuo e neve. Né? Aí nesse caso a gente não tem é, chuva, é basicamente a precipitação que é na forma de neve. Vamos ver uma, um mapa, algumas imagens sobre isso. Fazendo uma relação com a nossa aula passada né, de mudanças climáticas e sobre as projeções né, da varia das variações é, na nas condições climáticas do planeta, essa essa figura né, ela traz uma animação do que seria o um mapa classificado pelo método de Köppen-Geiger, baseado aí nas informações desde a década de 80, né, projetadas para pro, até o final do, do século 21, né Então, é um mapa que ele traz dados já é, adquiridos com as projeções. E a gente vai ver que as regiões climáticas elas podem aumentar e diminuir em função da, da variabilidade né, climática é, e também das mudanças climáticas como a gente compreende através da ação né. então, humana. A gente vai ver aí a distribuição. Né. Quero destacar aí as áreas polares, né, variando aí em tons de azul claro e azul escuro, é EF predomina na Antártica, que é aquele de, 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 de gelo permanente e precipitação na forma de neve, e o ET, né, que vai aparecer lá no Ártico, né, que é o, é o clima frio de tundra. Né. Quero destacar também as áreas é, desérticas aí com tons de amarelo e um amarelo meio alaranjado, aí, que são BwK. E o BWH, que eles vão ocorrer na Austrália, vão ocorrer aqui na, na perto da Cordilheira dos Andes, no sul da Califórnia, lá no oeste dos Estados Unidos, e nessas áreas aí da África Saariana, né? E, e há uma perspectiva de expansão dessas áreas. Os tons de vermelho representam as nossas florestas tropicais úmidas, né? É, aí variam do AF, passando para o AM, é, AM e AS. São climas é, quentes né, e úmidos, que vão ocorrer aí, sobretudo na faixa equatorial. E destacar lá em cima os climas mais é, temperados e passando para frios, né, que começam com a letra D. Né, e aí um destaque para o Canadá, para a região norte da América do Norte né, e para a região. Norte da Ásia ali, boa parte da, da Rússia né, como a gente conhece como Sibéria, a gente vai ter esse clima aí fortemente influenciado por massas de ar polares que adentram o continente. Então essa é uma animação né, eu vou mostrar esse mapa de forma estática que a gente consegue ver melhor as coisas. está aí um mapa produzido pela universidade de Melbourne na Austrália, né, por Murray e Peel, e eles, é, bom, a, a legenda está diferente do mapa anterior, né, as cores, mas a gente está falando da classificação de Copenhagen, é, distribuída pelo mundo, né, através de dados é, coletados é, ao longo das últimas décadas. Então, quero destacar aí novamente as áreas de, de áridas, né, B o BWH, que ocorre aí no deserto do Saara. Na zona, logo à margem do deserto, a gente vai ter uma variação para o laranja, né, de BSH, que é um tipo de um clima de transição para as áreas um pouco mais é, úmidas. né e isso fica bem claro também na África. Né? A gente tem o vermelhão forte, que é a área seca e quente, para uma área de transição... Né, em laranja, que é o BSH, que ainda é uma área árida, mas já passando para o semiárido, e depois a gente vai ter uma área é, em azul, que, é as, que são as áreas quentes e úmidas, né, AF, AM, AW. E isso aí é semelhante ao que a gente tem, essas áreas em azul, semelhantes ao que a gente tem na maior parte do território brasileiro, né, onde a gente vai ter aí as variações entre AW e AF, cobrindo a maior parte do nosso território. É, no, no, no território brasileiro, a gente vai ver que vai ter uma transição do azul é, passando para o verde aí, é, nas áreas é, ali do, do centro-sul brasileiro. Né? Essas áreas verdes são os climas de C, né? que a gente já pega uma parte do nosso território que ele já está abaixo do trópico de, de, de Capricórnio, né? já está abaixo aí das, da área tida como intertropical e já migra para um clima um pouco mais ameno. Né? com Ainda assim, com os verões quentes, né? E aí isso vai classificá-lo aí na faixa do CFA e alguma coisa de CFB e CWA. E, e é interessante também no território brasileiro a gente tem a região do semiárido nordestino que a gente conhece já, né? Enfim, é uma estação de seca muito longa é, ao longo do, do ano, né? E às vezes você tem aí a a não ocorrência de uma estação chuvosa um ano ou outro, emendando duas estações secas. Então, a, o semiárido brasileiro está aí nesse laranjinha, que é o, uma espécie de BSH, né, que é semelhante ao que há na, na África subsaariana ali na, e, no, e também no leste da, da Austrália. Então, a gente pode, com esse mapa, ter bastante ciência do que acontece. A gente pode perceber também que esse verde lá em cima, né, que ocupa boa parte da Rússia, Mongólia, norte da China, né, que é com esses tons de verde, é, que são semelhantes ao que a gente vai ter lá no Canadá, né, que é o tom de, de. que é o que eles chamam aqui de DFC e DFD, que é o clima é, mais frio né, sem ser o polar. Então a gente tem aí uma distribuição bem interessante. Esse mapa é muito útil, muito didático tá? e ele mostra bem as áreas do clima. Para para refletir mais um pouco, veja as áreas que você consegue identificar, as áreas que você conhece no planeta que você consegue identificar. A gente sempre faz uma analogia com a visão de paisagem que a gente tem dos lugares. Né? Então tentem fazer isso. Aqui ainda o método de o modelo de classificação de Copenhague já aplicada para o território brasileiro, né? A gente vai ter, óbvio, que quanto mais detalhe, né? Quanto, quanto mais próxima é a escala do território, né? Mais a gente tem detalhes. Então a gente vai ter a maior parte do território brasileiro variando entre o AM, que é uma. Um clima tropical chuvoso com uma curta estação seca e o AW, tá? que é um tropical chuvoso com, com uma estação com inverno seco, né? que é inclusive a, as condições aqui para o norte e noroeste é, do Rio de Janeiro. Né? É, e aí, quando a gente chega no estado do Rio de Janeiro, é o predomínio desse, desse clima CFA e do CWB. Né, que é sempre úmido, com verão quente, para é, mais áreas aí mais interiores do nosso território, que a gente vai ter um inverno seco e um verão morno, né, mas o clima no geral é quente. Então, o Brasil ele tem os climas A, B e C. Né, o C predomina no centro-sul, o A predomina na maior parte do nosso território, e a gente tem um, uma faixa relativamente pequena, mas não tão pequena assim de clima semiárido, sobretudo no Nordeste. E é óbvio que se a gente pega essa escala e aplica para uma região mais local ainda, a gente vai ver que o mapa vai mudar. A gente mesmo dentro de áreas como Rio de Janeiro, por exemplo, a gente tem algumas áreas que chovem bem pouco e áreas que chovem muito, né, e a gente vai ter uma diferenciação. Ou seja, com, quando a gente muda a escala, a gente muda também as possibilidades de classificação utilizando o modelo de Koppengain interessante, né? Então vamos prosseguir para o próximo modelo de classificação. Bom, o segundo modelo de classificação que nós vamos detalhar um pouco mais hoje é também é um modelo analítico, né? E ele ficou conhecido como a classificação climática de Thornthwaite. O professor Charles Warren Tornthwaite foi um geógrafo norte-americano, bastante premiado, inclusive, que viveu entre 1889 e 1963. Né? Ele ficou conhecido mundialmente pelo seu sistema de classificação climático, publicado em 1948. Tornthwaite propôs uma classificação climática semelhante à de Köppen porém sem o um emprego de valores absolutos de temperatura e umidade. Ele introduziu novos valores, né? ele pensou uma nova forma de classificar. É, falou muito sobre eficiência da precipitação e eficiência térmica. Bom, então eficiência na temperatura e precipitação efetiva são os principais pontos do modelo de Thornt White ele criou dois índices climáticos principais, o de umidade e o de evapotranspiração potencial. O índice de umidade, né, que é o primeiro, ele considera o excedente de água anual multiplicado por 100, menos a deficiência de água anual, né, que é a precipitação efetiva e negativa, multiplicado por 60, dividido pela evapotranspiração Potencial anual né, ajustado aí evapotranspiração às condições da cobertura ou não do solo. E aí, ainda sobre o índice de umidade, né, há uma adequação sazonal da umidade, que ela é, vai ser determinada para os climas úmidos pelos valores de aridez, ou seja, quando o clima é úmido. Pequenas variações né, no, no, no déficit de água vão diferenciar essas áreas. Então, é, para o clima úmido, ele multiplica a, o déficit de água é, vezes 100 e divide pela evapotranspiração. E, num terceiro momento, ele faz uma adequação sazonal da umidade para os climas secos ou seja os climas secos pequenas variações de umidade num clima mais seco fariam a diferenciação entre as áreas né então para os climas secos ele considera o excedente de água multiplicado por 100 dividido pela evapotranspiração potencial vamos ver agora as tabelas né com a chave de classificação né, com os nomes do é, dados por George A primeira chave de classificação, baseada nesse índice de umidade que eu tenho falado, vai classificar é, os, climas, os tipos climáticos entre superúmidos, com a letra A, passando pelos úmidos, né, com variações aí no índice de B4, B3, B2, B1, né, com, de acordo com as variações no índice. Né, se o índice ficar entre, por exemplo, 80 e 100, é, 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 o, é o mais úmido depois duas situações B3 e B2 para úmidos intermediários passando para o úmido de B1 que vai estar tá com índice entre 20 e 40 depois a gente vai ter os tipos de clima C que vai ser o subúmido e o subúmido seco né esse subúmido seco aí já é quase uma condição de semiárido Passando para o D, que é o semiárido propriamente dito, né, com, já com os índices é, bem negativos aí de, de umidade, e o clima árido, que pega os, o extremo de aridez, né, o extremo negativo no índice de umidade, aí entre menos 100 e menos 66,7%. Em segundo lugar, né, a segunda chave de classificação baseada naquela, naqueles ajustes ao índice de umidade, né, é para os climas úmidos, desde o superúmido, que é o A, passando pelos úmidos B4, B3, B2, B1 até o subúmido C2, ele vai utilizar o índice de aridez para balancear é, a classificação. Né? Então vai ter a letrinha R minúscula para pequena ou nenhuma deficiência de água. Passando para a letra S se houver moderada deficiência de água no verão. Passando para a letra W, se houver moderada deficiência de água no inverno. Se houver grande deficiência de água, a gente tem o S2 para se for no verão e o W2 para se essa grande deficiência for no inverno. E para os climas secos, né, aí variando do, do subúmido passando para o semiárido. E para o árido, que é a letra é ele, ele regula né, sazonalmente essas condições climáticas pelo índice de umidade. Então, nos climas secos, se houver pequeno ou nenhum excesso de água, vai, ser, é, vai utilizar a notação D minúscula. Se houver moderado excesso de água no inverno, vai passar para a letrinha S. A letrinha W indica é, moderado excesso de água no verão, e aí a gente vai ter... É, S2 é, falando sobre o largo excesso de água no inverno e o W2 falando sobre o largo excesso de água no verão. Aí são variações sazonais do, do índice de umidade para climas secos e úmidos. Por fim, a terceira chave de classificação, né, baseada no índice térmico anual, que se chama de ET anual, ele classifica os climas de forma bastante semelhante à classificação de e Geiger, é, em relação à temperatura, né? Ele vai dizer que os climas A são megatérmicos, B mesotérmicos variando entre B4, B3, B2, B1, o C microtérmico, né? Temperaturas mais amenas, é, o D é tundra e o E de gelo perpétuo, que é o que é o clima específico para as áreas de, de calotas glaciares. Bom, cabe destacar que o modelo de Trontwet, é não é normalmente aplicado na escala global, né, porque ele é um índice muito detalhado e quando a gente aplica ele em escala global, a gente perde a eficiência do sistema de classificação porque na escala global a gente não tem tanto detalhe assim. Mas, mesmo assim, a classificação não fica ruim. Normalmente, esse modelo de classificação de, do professor Charnsworth, ele é utilizado para setores da a, agricultura, né, para setores da economia agrícola, para projeções é, de classificação de áreas, em razão da necessidade de se conhecer com mais detalhe a... A condição de aridez ou de umidade mais específica, mas aplicado globalmente, a gente vai é, reconhecer aí alguns padrões né, de forma bastante eficiente. Né? Então, aí na imagem, a gente tem em laranja os climas áridos, seja os áridos é, frios, né, na faixa é, equatorial, aí representando os desertos né, do, do Saara, os desertos da Namíbia. Namíbia desertos é, do Atacama, os desertos aí do oeste é, americano, do, do interior da Austrália e as áreas que está aí na classificação em lilás de super úmidas, né, que, que em inglês vai para perumid, é, que são as áreas em lilás, aí a gente vê algumas delas destacadas sobretudo na região intertropical. Então é, as áreas úmidas estão aí classificadas em tons de verde e as áreas no entorno dos desertos, né, as áreas semiáridas, estão classificadas em laranja. Então, nota-se também é, bastante, é, com bastante clareza, né, e é, não fica difícil comparar com o outro modelo global de Kopen-Geiger, né, que ele consegue ser bastante eficiente nos critérios térmicos para a classificação. É, do clima é, global. Bom, o terceiro sistema climático que a gente vai falar hoje é, é proposto pelo professor Strahler. professor Arthur New Strahler viveu entre 1918 e 2002, foi um geólogo e geomorfólogo indiano, né, de origem americana, mas ele era indiano. E utilizou os critérios nesse modelo publicado em 1979, que foram as características das massas de ar predominantes e de precipitação. Então, é um modelo mais próximo do genético, né, que fala um pouco sobre os sistemas de circulação global para se classificar as regiões climáticas. Né? Então, os controles climáticos eram dados por centros de ação de climática, como os ciclones e anticiclones a posição e a transição e características das massas de ar, os processos frontológicos, né, a formação de frentes quentes e frentes frias, e ele fez uma divisão ainda por latitude, né, altas, médias e baixas, agrupando as regiões segundo a influência relativa da zona de convergência intertropical, das células subtropicais de alta pressão, das tempestades ciclônicas, das zonas frontais de altas latitudes e áreas fontes de massas de ar polar. Com isso, ele conseguiu gerar 14 classes que a gente vai detalhar agora daqui para frente. Bom, o primeiro Conjunto de classes na classificação climática do professor Strahler são os climas das latitudes baixas, né? são os domínios das latitudes baixas. São controlados pelas massas de ar equatoriais e tropicais. Aí a gente vai ter o equatorial úmido, o litorâneo com ventos alísios, o desértico tropical e de estepe, o desértico da costa ocidental dos continentes e o tropical seco úmido. Vamos ver um pouquinho das características de cada um desses, desses domínios climáticos. Então, o primeiro desses climas das latitudes baixas, que são controlados pelas massas de ar equatoriais e tropicais, é o equatorial úmido. Ocorre na faixa entre 10 graus de latitude sul. E 10 graus de latitude norte, estendendo-se estendendo um pouco mais na Ásia, né? além dessas, desses limites. Corresponde à posição dinâmica da zona de convergência intertropical sob o domínio das massas de ar equatoriais. É, ele se caracteriza por intensa insolação o ano todo, o que justifica a temperatura elevada, com pouca variação, em todos os meses do ano. O clima quente e úmido é predominante, com elevado acumulado de precipitação anual. Aí nessa imagem a gente vê ainda o climograma, né, o gráfico que detalha mensalmente é, as condições de temperatura na linha vermelha e de precipitação com as barras azuis, é, para a cidade de Manaus, aqui no Rio. Cabe destacar que a temperatura média está lá em cima, é de 27,4 graus Celsius, e se a gente olhar a linha vermelha, ela está ela ajustada ao, ao eixo Y do lado esquerdo, ela está ali entre 25 e 30, sem muita variação. Tá? A gente tem um pouquinho mais é, de temperaturas um pouquinho mais altas nos meses de julho até, set, até setembro, tá? mas mesmo assim são décimos de graus variando em relação à média. E a precipitação anual é, é o total acumulado está lá em cima é 2.145 milímetros de chuva é, que são que ocorre ao longo de todo o ano né? mas são mais abundantes nos meses que vão de dezembro até abril tá então aí entre maio começa a cair vai cair bastante até o mês de agosto e volta a subir em setembro outubro e novembro então, esse é o típico equatorial úmido, onde a gente pode ver nessa imagem aí, uma imagem típica da floresta é, amazônica, né? uma imagem típica dessa floresta equatorial, né? onde a gente tem muita abundância de água né? e de cobertura vegetal bastante abundante e diversa. O segundo domínio climático que cabe destaque é o litorâneo com ventos alísios. Tá? É um clima quente e úmido das costas ao leste dos continentes. Ocorre em áreas expostas às massas de ar tropicais marítimas, voltadas é, transportadas pelos ventos alísios. Né? As massas de ar marítimas elas são úmidas, sobretudo nas áreas de baixa latitude. A pluviosidade anual é elevada sempre em torno ou acima de 2 mil milímetros, com pequena estação seca e temperaturas constantemente altas, com pequena amplitude térmica. Né? No entanto, um pouquinho maior do que o clima é, equatorial. Aí a gente pode ver o exemplo para a cidade de Macapá, que é uma cidade litorânea, né? aqui no norte do, do Brasil. É, o climograma de Macapá ele vai mostrar que o acumulado anual é de dos, 2.475 milímetros de chuva e a temperatura média ao longo do ano é de 26,3 graus Celsius, né? nunca abaixo de 25 graus, como mostra aí o, a linha vermelha no gráfico. Tá? Existe um pequeno aumento nessas temperaturas nos meses a partir de, de outubro, né? com os máximos a partir de outubro e as mínimas aí é, nos meses onde chove mais. Então, para esses climas não existe clima frio, né? não existe tempo frio. É, as variações na temperatura média elas se dão em função da precipitação. Então até lá na no região norte eles falam. É, o inverno é quando chove. Né? Realmente tem uma pequena redução da temperatura, nada muito significativo em relação à média, né? mas as chuvas são sim concentradas é, no início do ano, nos primeiros seis meses do ano reduzindo drasticamente aí entre os meses de agosto e novembro e essa é uma imagem né de uma praia em Macapá é, a gente tem aí um delta é, de um rio e a gente pode ver a ampla faixa de areia e com a vegetação é, arbustiva já na Restinga uma vegetação bastante pujante também. Outro tipo climático específico das latitudes básicas é, é o semiárido, né, ou desértico tropical. Né? Aí ele ocorre nas faixas entre 15 graus de latitude é, nor, norte-sul, entre 15 e 35 graus de latitude norte-sul. É, ocorre na região de origem das massas de ar tropicais continentais, que normalmente são um pouquinho mais secas, né? são bem mais secas quando comparado com as marítimas. A aridez né, é predominante, a alta pressão subtropical, né, que é predominante, gera baixa pluviosidade. A gente tem que lembrar que a alta pressão, ela, ela, na verdade, é um fluxo de ar é, seco, né, que vem da, da parte mais alta da atmosfera em direção ao solo. É, as máximas as térmicas elevadas, com variação anual é, moderada. Então, a gente já tem um aumento da variação nas temperaturas, aí nesse climograma para a cidade de Cabaceiras, em Pernambuco, a gente tem é, essa nítida variação na curva vermelha aí de temperatura nos meses de inverno, junho e julho, né, reduz um pouquinho, a temperatura média anual está em torno de 24,8 graus e a precipitação, que é concentrada aí nos meses de outono, né? Março, Abril, é, ela, ela se contrapõe às condições de meses de Setembro, Outubro e Novembro, onde é bem seco. Né? O acumulado anual em Cabaceiras, por exemplo, é de 342 milímetros, né? Muitas vezes inferior a, aos dois climas que a gente viu anteriormente. Tá? Então essa é uma imagem da paisagem, né? Então a gente vai ter é, normalmente condições de solo exposto e uma vegetação adaptada né, a elevadas temperaturas e baixa é, quantidade de umidade disponível. Outro tipo de clima árido aqui nas áreas tropicais é o chamado desértico da costa ocidental. Vai ocorrer na costa ocidental, ou seja, na costa oeste dos continentes, entre 15 graus e 35 e 30 graus de latitude sul e norte. São áreas extremamente secas, com temperaturas frescas e precipitações reduzidas. Os mares, né, com suas correntes frias, sobretudo no Pacífico e no, no leste do Atlântico, mantém a pluviosidade baixa, com frequentes nevoeiros e pequena variação. Anual de temperatura. A água fria do oceano ela, ela tem mais é, é, potencial de evaporação e, com isso, formação de nuvens né, para essas áreas. Então, há pouco transporte de umidade do oceano para o continente em função da temperatura mais baixa da água. Esse é um climagrama é, da costa de, da cidade de Lima, no Peru. A gente vai ver aí que a temperatura média anual é de 18 graus Celsius, basicamente sendo acima de 20 é, só nos meses entre dezembro e, e abril né, e, e no resto do ano as temperaturas são abaixo média são abaixo de 20 graus né, e a, a estação das chuvas é, são concentrados aí no mês de janeiro, em fevereiro e março, né? mesmo assim abaixo dos 40 milímetros mensais, o que é bem pouco quando comparado à nossa realidade aqui no, no, no Sudeste Brasileiro. Né? Vai ver aí que para Lima, no Peru, a, o total anual de precipitação é de 200 milímetros 203 milímetros. Né? Então, essa é uma imagem é, de uma área litorânea né? na, na capital peruana, né? e a gente vai ver aí que. O relevo costeiro né, ele é bastante acidentado e a vegetação ela é, é muito esparsa. Né? Basicamente a gente vai ter aí espécies é, pioneiras, é, espécies rasteiras. Né? Bom, outro tipo climático das latitudes baixas é o tropical semiúmido ou úmido seco. Né? É até engraçado esse nome. É o tipo climático localizado entre 5 graus, é, bem na zona equatorial, né? e 25 graus de latitude sul ou norte. É um clima de transição entre o equatorial e o desértico. Né? É, ele é úmido no verão, em função das massas de ar tropicais, da entrada dessas massas de ar tropicais que são mais úmidas e seco no inverno, né, em função das massas de ar tropicais e, e continentais estáveis. É, Lembre-se que massas de ar quando continentais, elas tendem a ser mais secas mesmo, tirando a, a, a Amazônica né, Equatorial, mas elas tendem a ser mais secas em função da menor umidade no solo do que, sobretudo, é, no oceano. Né? Então, esse gráfico da cidade de Cuiabá, no Mato Grosso do Sul, ele mostra a temperatura média de 26,3 graus. Né? Não tem muita variação na temperatura ao longo do ano. A gente tem óbvio no Hemisfério Sul inverno um pouquinho mais frio, que vai aparecer no gráfico abaixo de 25 graus Celsius e os meses aí de primavera é, um pouco mais quentes, né? a precipitação é muito pequena nos meses de inverno, né, em função mais uma vez dessas massas de ar seco e a precipitação vai ser maior mesmo apenas nos meses de verão aí dezembro janeiro fevereiro, né, com em função das massas de ar tropicais da maior penetração dessas massas de ar tropicais sobretudo as equatoriais, né, que vão transportar através daqueles chamados rios voadores, né, boa parte da umidade da Amazônia para essa área é, de Cuiabá em particular, tá? Então essa é o típico característica a gente tem aí uma variação bastante elevada, né? O mês de julho é praticamente não chove. Aqui é uma imagem, né? É uma imagem da Chapada, é... da chapada, é... chapada, dos Guimarães, se eu não me engano, né? Que vai mostrar aí o Típico da paisagem: a gente tem aí nas áreas um pouco mais úmidas, vai ter uma vegetação arbórea, né, bastante protuberante, mas o, há o predomínio de paisagem mais é, rasteira né, e, e arbustiva, né, sem contar com as grandes áreas de plantação né, de grãos no, nessa parte do território brasileiro, que certamente promove aí uma redução na umidade é, do solo. Bom, passando agora para os climas predominantes nas latitudes médias, eles vão ser controlados pelas massas de ar tropicais e pelas massas de ar polares. Né? Então há influência né, nas latitudes médias, tanto de massas de ar mais úmidas e quentes, quanto massas de ar mais frias e secas é, polares. Né? E aí a gente tem cinco tipos, cinco domínios climáticos nas latitudes médias, que são o subtropical úmido, o marítimo da costa ocidental, o mediterrâneo, o desértico e de estepe de latitude média e o continental úmido. Vamos falar e exemplificar cada um deles daqui para frente. Bom, o tipo climático subtropical úmido né, ele vai ocorrer nas latitudes entre 25 e 35 graus norte e sul sob o domínio, no verão, das bordas ocidentais das altas pressões oceânicas. Né. Então, na borda das altas pressões oceânicas, a gente tem aí talvez um pouco de umidade ainda. A precipitação é abundante em todo o ano, com as máximas ocorrendo no verão e o verão as temperaturas e umidades são mais elevadas, né? E no inverno as temperaturas são bem mais baixas, a amplitude térmica é moderada e as chuvas são frequentes em alguns lugares na forma de neve. Então a gente tem aí um exemplo para a cidade de Filadélfia nos Estados Unidos e a gente pode identificar, né, que a temperatura média anual é de 12,7 graus Celsius. Óbvio que a gente já está falando de cidades né, e regiões climáticas no domínio subtropical, né, fora dos trópicos. A precipitação anual acumulada é na ordem de 1119 milímetros né, de chuva. É, como a gente está falando de uma cidade é, no hemisfério norte, as maiores temperaturas vão estar concentradas aí no meio do ano, entre os meses de junho, julho e agosto. né? Decrescendo de forma bem é, significativa para os meses de inverno, né? em direção aí aos meses de novembro até, até março, as temperaturas ainda estão bem baixas. Né? É, em janeiro, a gente tem aí o, o mês mais frio, com temperaturas médias próximas a zero graus. Cabe destacar aí a precipitação, né? ela é bem distribuída ao longo do ano, você tem chuva precipitação considerável em todos os meses. Né? Com destaque aí para alguns meses como março e dezembro, né? os meses no início e no final do inverno, a gente tem valores mais elevados, mas não há tanta variação assim. A chuva é bastante bem distribuída, o que é, revela aí a essa ocorrência de, e a influência de frentes é, úmidas, de massas de ar úmidas para essas áreas né? Então... No clima subtropical úmido é normal que a gente veja paisagens assim, né? as variações de paisagens bem verdes no verão para paisagens bem brancas no inverno. Né? Então, essa oscilação de temperaturas positivas e negativas gera aí as estações do ano bem marcadas. Outro tipo climático aí das latitudes médias né, é o clima marítimo da costa oeste, né, das costas ocidentais dos continentes. As costas ocidentais das latitudes médias, entre 40 graus e 60 graus de latitude norte e sul, são expostos a perturbações ciclônicas que migram de oeste para leste junto com as frentes polares. Precipitações são abundantes e bem distribuídas ao longo do ano. e As condições variam entre seca e extremamente frias são raras. Né? Verões são relativamente secos e invernos suaves, devido às variações térmicas de pequenas amplitudes. Né? Clima marítimo sempre é um pouco mais ameno. A gente vai ver poucos extremos em climas marítimos. Né? Os extremos Anuais, né? temperaturas muito altas no verão e muito baixas no inverno, esses extremos são mais é, comuns em áreas é, continentais, mais distantes do litoral. Esse climograma é da cidade litorânea de Biarritz, na França. É, a gente tem, óbvio, no hemisfério norte o verão é, no meio do ano né? e o inverno no, no início e no final do ano. A gente tem a temperatura média anual de 14,1 graus Celsius e a precipitação média anual 1.278 milímetros de chuva, né, acumulados de precipitação. A chuva vai ocorrer ao longo de todo o ano, né, com destaque para uma elevação entre outubro, novembro e dezembro, né, reduzindo um pouquinho aí no mês de junho e julho. Então o verão é um pouquinho mais seco do que o inverno, né e as temperaturas elas ganham aí um destaque nos meses de verão no meio do ano é, onde ultrapassam aí os 20 graus Celsius mas no resto do ano elas estão aí boa parte entre 20 e 10 graus e aqui então a gente tem uma paisagem né duas paisagens dessa cidade litorânea bastante famosa né no litoral da França bastante turística né e a gente tem a influência também é, de ondas de tempestade aí do lado direito no inverno que podem ser bastante grandes bastante violentas né também associadas à migração de grandes sistemas ciclônicos ao longo do Atlântico Norte mais um tipo climático né das latitudes médias é o clima mediterrâneo bastante conhecido né um clima do tipo subtropical, né, com verão seco, ocorrendo entre as latitudes de 30 e 45 graus sul ou norte. Né? É um clima de transição entre o seco dos desertos litorâneos tropicais e os climas oceânicos úmidos. Geralmente apresentam verões secos e quentes, às vezes muito quentes, e invernos brandos e chuvosos, provocados pelas massas tropicais estáveis no verão. E massas polares marítimas, né, sendo marítimas úmidas no inverno. A alta pluricidade no inverno. É, esse é um climograma para a cidade de Atenas, na Grécia, que mostra de forma exemplar as características mais comuns do clima mediterrâneo. A gente tem é, uma temperatura média anual de 17,5 graus Celsius e o acumulado de chuvas de 378 milímetros. Né? Essas chuvas estão basicamente concentradas entre os meses de novembro até março, né? Fora isso, as variações são a precipitação é muito pequena nos meses de verão. A amplitude térmica é bastante considerável aí, né? Ela ultrapassa os 25 graus Celsius nos auge do verão ali em julho, junho, julho e agosto. E ela fica abaixo de 10 graus Celsius no auge do inverno, ali no mês de janeiro, dezembro, janeiro e fevereiro. Então você tem uma amplitude térmica considerável nessas áreas. E essa é uma imagem né, da paisagem clássica de Atenas na Grécia, um lugar belíssimo. Né? Ela vai ter aí uma, um aspecto um pouco seco, né? é, porque o total de chuva anual é baixo. Né? Então a gente tem aí uma vegetação é adaptada a isso, né? E essa imagem aí clássica das ruínas é bastante interessante. Bom, para esse de clima mediterrâneo eu vou até repetir a informação, né? Não vou dizer o que eu já disse de novo, mas é, o fato de ser mediterrâneo é só um nome, tá? Mas não é porque só ocorre no Mediterrâneo, não é endêmico da área no entorno do mar Mediterrâneo, não. Esse é um exemplo é, na cidade de Los Angeles, na Califórnia, Estados Unidos, né, onde a gente tem condições aí semelhantes. A média de, de temperatura anual é de 17 graus Celsius. Basicamente, não chove entre os meses, nos meses de verão, né, junho, julho. E agosto a barrinha está lá embaixo. Em agosto, nem chove, né? Nesse de acordo com esse gráfico aí, que é uma média de longo tempo. E as chuvas estão basicamente concentradas no verão né? em Los Angeles. O acumulado anual é semelhante ao de Atenas, 357 milímetros por ano. É, a gente já classificaria aqui como o um clima é basicamente semiárido, né? Basicamente árido, na verdade. Mas lá a gente vai ter um pouco de chuva é, concentrada aí entre os meses, como eu já disse, de dezembro e fevereiro, né, com destaque aí na cidade de Los Angeles para janeiro e fevereiro, onde a chuva ultrapassa os 75 milímetros mensais. Então é, a, a amplitude térmica aí ela chega perto de 25 graus Celsius no verão, a média. Mas no inverno ela bate lá perto dos 10 graus. Né? Então você tem uma amplitude térmica considerável e uma, uma concentração das chuvas típica do clima mediterrâneo nos meses de, do inverno. Um outro tipo climático, né? um outro domínio climático aí das latitudes médias são os desertos e estepes continentais. Esse tipo climático compreende os desertos e estepes interiores das latitudes médias, aí entre 35 e 50 graus de latitude norte ou sul, onde ocorrem verões quentes e invernos frios e geram uma grande variação anual da temperatura. Né? Esses desertos são separados por montanhas das massas úmidas tropicais marítimas e, por isso, não ocorrem as precipitações abundantes utilizam as costas ocidentais. Então, no exemplo aí, eu trouxe São Pedro de Atacama, no Chile, é o típico exemplo da barreira orográfica promovendo, é, promovendo um deserto. Né? Se a gente olhar a Cordilheira dos Andes, né? uma, uma belíssima e monumental cadeia montanhosa aqui na América do Sul, ela, ela impede que as massas de ar do Pacífico né, adentrem o continente esse ar úmido, né? a umidade que, oceânica ela fica retida na, na, na face andina voltada para o oceano. Na face voltada para o interior da América do Sul, é, o clima, é, as condições climáticas são desérticas com baixíssima pluviosidade. Né? Então, nesse climograma de Atacama, no Chile, a gente mostra aí que o acumulado anual é de, de 83 milímetros, né? isso porque é uma média porque tem anos que nem isso chove e essa chuva está concentrada aqui no verão do hemisfério sul que é nos meses de janeiro, fevereiro e março, né? cai abruptamente a partir de abril e aí ps, provavelmente só vai chover de forma eficiente mesmo no ano seguinte. então a gente tem basicamente dois meses e meio de chuva, três meses de chuva e no resto do ano é muito seco, né? O, o acumulado anual nessa estação de atacama é de 83 milímetros de chuva em relação à temperatura a linha vermelha no gráfico vai mostrar que a, a, o típico gráfico de inverno é, verão inverno é, no hemisfério sul né que você vai ter maiores temperaturas no verão menores temperaturas no inverno né, e, e essa variação aí ela, ela vai de a temperaturas médias abaixo de 10 graus no inverno, muito em função também da altitude, né? veja que aí essa área está localizada a mais de 2.400 metros de altitude, é... e as temperaturas um pouco mais amenas, né que não chegam a ser altas, não chegam a 20 graus Celsius, nos meses que vão de dezembro até abril, até fevereiro, março, abril. E aqui então uma imagem né, da paisagem é, do deserto do Atacama. Outro clima das latitudes médias né, bastante particular é o continental úmido. Né? É, ele ocorre na vasta região continental de latitudes médias entre 40 e 55 graus norte. É uma zona intermediária entre os mananciais de massas de ar continentais e polares, né, do Ártico, nesse caso, e massas de ar tropicais, continentais ou marítimos. A precipitação é bem distribuída ao longo do ano, por situar-se nessa zona de interface entre massas de ar é, tropicais e polares. Existe grande variação anual na temperatura, né, também por causa dessa zona intermediária de massas de ar polares continentais, o inverno é predominantemente frio, ou muito frio. Os verões dominam as massas de ar tropicais que produzem temperaturas é, mais elevadas. Então, eu vou citar aqui a cidade de Moscou na Rússia e tá aí o climograma. A gente tem um climograma um pouquinho diferente porque nele aí há consideração de temperaturas negativas, né? Por isso que as barras azuis estão com um patamar elevado aí a temperatura média anual é de 4,9 graus Celsius e a acumulado de chuva anual é de 679 milímetros né e essas chuvas são ocorrem ao longo de todo o ano né com maiores precipitações nos meses de verão aí em junho julho e agosto onde tem maior as barrinhas azuis estão maiores E nos meses de verão também óbvio que as temperaturas são mais elevadas, nunca passando aí os 20 graus Celsius. No inverno, a partir do mês de novembro até o mês de março, final do mês, início do mês de abril, as temperaturas tendem a ser negativas, tá? Então passa aí novembro até cinco, cinco ou seis meses por ano com temperaturas negativas, né? E isso promove esse tipo de paisagem. Então aí você tem esse monumento aí de São Pedro é principal na na, na cidade de Moscou, né? No verão aí do lado do esquerdo e no inverno do lado direito, condições típicas, né? de, de áreas subtropicais continentais, onde você tem as estações do ano bem definidas, com bastante variação de temperatura. Bom, por fim a gente segue aqui para falar dos climas das latitudes altas. São controlados por massas de ar polares, basicamente. E aí também tem é, cinco classificações desses climas das latitudes mais altas, né? São é o continental, subártico, marítimo subártico, o tundra, o de calota de gelo e os climas de terras altas, né? Que vão ocorrer aí nas principais terras altas do planeta. Vamos ver sobre, sobre eles com um pouco mais de detalhe. Bom, o primeiro desses climas de latitudes altas que a gente vai destacar é o subártico continental, ou continental subártico, tanto faz. É, ele ocorre sobretudo nas grandes massas continentais da América do Norte e Eurásia entre 50 e 70 graus de latitude norte. É o domínio climático onde ocorrem os recordes de temperaturas mais frias. invernos muito frios com médias mensais inferiores a 0 graus Celsius e verões frescos e curtos, a variação extrema na temperatura anual, né, por se tratar de áreas continentais. A precipitação tende a ser escassa, ocorrendo principalmente no verão, e a precipitação de inverno também é muito escassa, na forma basicamente de neve. Esse é um exemplo da estação de Fairbanks no Alasca, que é uma cidade no Alasca. É, mas eu poderia exemplificar, por exemplo, também buscando alguma estação na Sibéria, mas preferi essa nos Estados Unidos, né? O fato é que o clima continental, né, por falta da influência marítima, ele se torna realmente mais com maiores amplitudes, né, sobretudo em termos de temperatura. Então, se a gente reparar, esse é um climograma típico para a região norte, né, com as maiores temperaturas no meio do ano. A gente tem aí uma média é, mais alta, a temperatura média mais alta ao longo do ano não chega aos 20 graus, né? Chega em torno de 17, 16 graus né, no mês mais quente, que é o mês de julho. É, a temperatura média ao longo do ano é de negativa, é de menos 2,9 graus Celsius, né? Então a gente tem um período curto aí do ano onde as médias superam, né, a zero graus, mas vão no máximo até 15, 16 que vai entre os meses de maio até agosto, setembro. Tá? Fora isso, as temperaturas são sempre negativas, né? iniciando a sessão de inverno, aí, a estação de inverno, entre os meses de novembro, se progredindo até o mês de março. Em relação às chuvas... A gente também consegue ver que elas são é, majoritariamente concentradas aí nos meses de julho e agosto, né? mas no entanto o tamanho das barras é, não engana muito, né? o máximo aí é de 40 e poucos, 45 mm 50 mm no mês mais chuvoso, o que faz com que o, o acumulado anual seja típico de regiões áridas, né? nesse caso aí 322 milímetros. E agora essa é uma imagem né, da paisagem aí de Fairbanks no Alasca, sobretudo no inverno né? a gente tem aí a vegetação exclusivamente do tipo coníferas né? alguns lagos aí que se tornam congelados no inverno e uma cobertura de neve é bastante espessa né sobre a vegetação e enfim as margens é, dos lagos. Bom, ainda sobre o domínio de climas controlados pelas massas de ar polares, cabe agora destacar o subártico marinho. Ele vai ocorrer em zonas de latitudes subárticas, entre 45 graus e 65 graus de latitude norte. Ele é dominado por massas de ar polares marítimas né, durante todo o ano, favorecendo com isso a pluviosidade. Né? As massas de ar marítimas elas têm maior. É, umidade, né? por isso elas favorecem a ocorrência de precipitação. Os invernos são frios e úmidos, e os verões são frescos, né? mais a menos. Há uma pequena variação na temperatura anual, né? típica aí de climas dominados pela maritimidade, né? onde as amplitudes térmicas realmente não são tão elevadas. E a precipitação anual é baixa, e geralmente sobre a forma de neve, sobretudo no inverno. Esse é um climograma para a cidade litorânea de Ilulissat, na Groenlândia. A gente vê típico do hemisfério norte, né? Os meses mais quentes estão aí no meio do ano, excepcionalmente nesse caso aí é no mês de julho, né? Onde as temperaturas máximas ultrapassam ali, é, 10 graus Celsius, chegam aí a 11. Mas, no geral, a média da temperatura para essa cidade ao longo do ano é de menos 5 graus Celsius. É, as chuvas né, elas se acumulam aí mais perto dos meses de, de verão, né, do hemisfério norte, aí com destaque para o mês de agosto, com 50 milímetros de chuva, né, e o total anual ainda é muito baixo. Né? O total anual é típica de climas mais áridos chega a 331 milímetros. A gente tem essa estação de chuva aí que ocorre no inverno e vai diminuindo em direção ao final do ano, né? Só subindo novamente a partir do mês da primavera, né? Lá em abril e maio do ano seguinte. É, essa é uma imagem é, que mostra um pouco dessa paisagem do clima subártico marinho, né? A gente está falando de cidades litorâneas e aí a gente já tem o gelo flutuante típico do hemisfério norte, né, se aproximando aí na, da paisagem é, litorânea aí dessa cidade. E a gente não vai ver é, vegetação é, arbórea, né, basicamente é, vegetação rasteira, então a gente tem esse, essa paisagem né, típica de, de climas das latitudes altas. Bom, outro domínio climático relevante é o clima de tundra, né? que é uma zona controlada por massas de ar árticas, entre o Ártico até 75 graus de latitude norte. A precipitação anual muito reduzida, ocorrendo sobretudo na estação mais quente. O clima, no geral, é úmido e frio, moderado por influências marinhas no inverno. A amplitude térmica anual é elevada. E a temperatura média do mês mais quente é positiva, e do mês mais frio é de menos 18, né, o que é bastante é, negativo, né, enquanto temperatura média. Vamos dar uma olhada aí no climograma, esse é um pouco diferente, tá? ele é extraído de outra fonte, mas ele mostra lá no primeiro gráfico as variações das temperaturas, no segundo gráfico a, as variações de chuva, e no terceiro gráfico a né, mais abaixo as variações na, forma, na chuva na forma de neve né, na precipitação na forma de neve então em relação às temperaturas a gente vai ter aí é, três ou quatro meses por ano com temperaturas positivas né no máximo de 8 é, é, graus Celsius no, no auge do verão que é aí de em julho né isso eu tô falando das temperaturas máximas né é, e no auge do inverno as temperaturas médias mínimas chegam a menos 29, né? o que demonstra aí, se a gente considerar a máxima do verão, a média máxima do verão com a média máxima no inverno, amplitude térmica aí é, chega a 37 graus de diferença, o que é bastante, né? é, e isso é a característica do clima de tundra As precipitações são po muito pouco significativas, elas vão acontecer aí, basicamente com 23 26 18 milímetros, que é bem pouco né mas basicamente acumuladas só no mês, nos meses de verão é, e a cobertura de neve né a precipitação na forma de neve é mais relevante sobretudo para os aspectos da paisagem né? é, e ela vai ser mais é, acumulada aí nos meses de outubro e novembro né? com redução gradual até o mês de março e aí quando começa o outono, é, primavera e verão aí ela cai bastante o volume de, de neve então essa é um exemplo eu não havia dito para a cidade de Utkjavik. nem sei se pronuncia assim que fica no Alasca E a gente vê aí uma paisagem litorânea né a gente pode ver o gelo flutuante aí também com bastante influência na paisagem como vocês podem ver a vegetação inexistente né? é uma vegetação rasteira associada a esse solo, esse solo pouco fértil e bastante é, congelado né? e, e esse é o tipo de paisagem de tumba. Bom, já em relação aos climas das calotas glaciais, né? Cabe destacar que quando a gente está falando de calota glacial, a gente está falando de Groenlândia e Antártica, né, majoritariamente, é, porque elas constituem as maiores regiões de gelo do planeta Terra né, e o Ártico também. Mas o Ártico se diferencia um pouco, porque o gelo é flutuante, né, então é um pouco diferente. As temperaturas são sempre abaixo de zero graus Celsius o um ano todo. A média na Groenlândia anual, por exemplo, é de menos 35 graus Celsius. E na Antártica as médias são melhor, menores ainda. Né? É, Tem-se que as tempestades ciclônicas são as principais fontes de gelo na Groenlândia. Na Antártica as condições de precipitação se assemelham ao padrão BSK, frio-desértico, né? com baixíssima precipitação, normalmente na forma de neve. Esse... Gráfico, mostra um climograma para a estação de Amundsen Scott, que é a Antártica não é um país, né? A Antártica é um continente e 12 países são signatários do Tratado Antártico e podem ocupar com estações de pesquisa esse continente, né? Essa, existem várias estações, dezenas, e essa é a, é a mais perto dos 90 graus de latitude sul possível, que é a estação americana. Então reparem só nos registros. Né? Primeiro que a temperatura é, é sempre negativa. Né? Então a gente vai ter algo perto de menos 10, só nos meses do verão antártico, né? que são igual o nosso verão aqui no Brasil, que, são no meio, que é no meio do ano. Aí você vai ter alguma coisa ali perto de menos 18, menos 17. No resto do ano. É bem menos do que isso, bem menos mesmo. A amplitude térmica é bastante elevada nessa estação. Né? Então a gente vai ter no auge do inverno, no mês de julho, temperaturas médias de menos 76 graus. Tá? Foi aí que já foi, foi perto daí que foi registrado um dos maiores recordes. Não é só porque é muito ao sul, mas também porque é muito alto. Tá? Nessa região aí, a Antártica é um continente muito elevado. Então, nessa área as altitudes são perto de 3.000 mil é, graus Celsius. Né? A gente vai ver aí 9.300 feet, é perto de 3.000 mil graus Celsius, não. É é perto de 3.000 mil metros de altitude. Né? Então a Antártica, além de ser muito ao sul, ela ainda tem um clima, é, digamos, de, de cordilheira, né? é muito elevado. Essa é uma tabela que mostra várias informações, mas eu quero destacar aqui as informações de precipitação. Né? É... Aqui nessa linha está a precipitação média em milímetros, né? e ela aqui vai variar sempre em valores decimais: janeiro 0.3, fevereiro 0.6, março 0.2. E aí em junho, julho e agosto é zero, em setembro, 0.1, que é zero também. A gente vai ter aí no máximo anual um acumulado de 2,3 milímetros de chuva. Né? Já o acumulado de neve ele, ele também é muito pequeno. Né? Então a média de neve ao longo do ano é de 1,3 é, centímetros de neve. A né? neve a gente já calcula em centímetros. Então reparem, são, são valores muito pequenos de precipitação, tá? Na média são 203 dias por ano onde tem neve, não de neva, né? E um dia por ano é, onde cai chuva. Né? Então realmente as condições de precipitação são bastante prejudicadas. Para vocês terem uma ideia, dentro do continente antártico, a estação de Amundsen-Scott fica essa aí mais ao centro, tá? Em vermelhinho a gente tem pontos indicando várias outras estações. Então é óbvio que se eu pegasse um climograma aí na Península Antártica aí nesse mapa é, nesse mapa Península Antártica está aqui do, bem perto do Mar de Velho aqui no, no lado no lado esquerdo superior da imagem as as informações seriam diferentes né as temperaturas seriam mais altas precipitação maior e aqui uma imagem é, dessa estação vista de cima, né? Uma estação de pesquisa. A pesquisa na Antártica ela é muito internacional, então tem cooperação científica com vários outros países, mas essa é uma base americana, norte-americana, é, para pesquisa antártica. Bom, por fim, é, vou falar um pouquinho sobre os climas de, latitude, de altitude ou de terras altas. Né? É um tipo de domínio climático particular para as grandes cadeias montanhosas emersas da Terra. Né? É, a precipitação anual é abundante, ocorrendo na forma de neve. A é, amplitude anual térmica é baixa, porque no, o padrão é que as temperaturas sejam muito baixas o ano inteiro. A temperatura diminui com o aumento da altitude. Tá? Então, em clima montanhoso, quanto mais alto, mais frio também. E o verão é curto, com temperaturas que não ultrapassam 10, 10 graus Celsius. Esse é um climograma para a cidade de Santis, na Suíça, tá? nos Alpes suíços. Aí a gente vai ver o primeiro gráfico superior, aí variações de temperaturas máximas e mínimas anuais. Depois o gráfico no meio é de precipitação anual né? e o terceiro gráfico dá uma informação interessante que é a quantidade de horas né, ao longo do dia é, média de horas ao longo do dia. Então para que nos interessa que a temperatura e a precipitação, a gente tem aí o típico padrão do hemisfério norte né? temperaturas maiores no meio do ano e menores no início do ano. As máximas anuais ocorrem em junho, julho e agosto, com 7 graus Celsius temperatura máxima. E as mínimas ocorrem aí em dezembro e janeiro, com, de, com em janeiro e fevereiro, com 10, menos 11, menos 12 graus Celsius de temperatura é, negativa. Né? É... Cabe destacar aí que para o gráfico de precipitação, a gente tem ela bem distribuída ao longo do ano, né? sempre acima de 150, em torno de 200, né? um pouquinho a mais em alguns meses, um pouquinho a menos em outros, né? e maior parte de é neve. Em relação à duração do dia, a gente tem aí, claro, é... os dias mais longos ocorrem nos meses de verão, né? isso aí é padrão. Então essa aqui fica a. A imagem é, para essa estação, né? Aí a gente vê aí realmente a imagem de montanha com gelo eterno aí nos topos, né? E, e são áreas que realmente são muito procuradas, né, para as férias é, dos europeus. Bom, o modelo dos domínios climáticos né, criados por Strahler é muito interessante, muito didático. Né? A gente pode ver aí o planisfério com essa classificação. Então, a gente tem em tons de, de, de amarelo os, os climas quentes, em tons de azul os climas é, frios, em verde os climas temperados e os climas de atitude em marrom. Né? É, então, é, é muito didático observar esse tipo de classificação de Strahler é um tipo de classificação que ficou bem famosa. Né? Quando a gente vai dar aula numa escola para falar dos tipos de clima, a gente, na verdade, está usando esse tipo, esse modelo. Né? É, ele utiliza elementos climáticos clássicos, como temperatura e precipitação, e utiliza também é, associações às massas de ar, as né? chuvas, associadas a, a frentes, a massas de ar úmidas marinhas, né, a tempo seco associada a massas de ar seco. Então ele consegue fazer um tipo de classificação que é bastante didática e bastante útil. Né? Então é, esse mapa ele não vai trazer tantas diferenças do que todos aqueles outros que a gente já viu, né? Na classificação global, esses sistemas de classificação climática eles não se diferenciam tanto, mas são modelos interessantes. Vamos ver alguma coisinha aqui regionalizada. E aí do lado esquerdo nós temos um, uma classificação a partir do modelo de Strahler para as Américas, né? A gente vê a América do Sul, América Central, América do Norte e a legenda de cores, né, mostrando aí as variações é, de forma mais regional né, nessas condições é, climáticas. Então a gente vê aí, cabe destacar aí o H, que é o, é o de terras altas aí nas cordilheiras dos Andes, as montanhas rochosas lá no, nos Estados Unidos, né, na América do Norte, pegando aí também parte do Canadá, o clima bem mais frio, né, de tundra lá no norte do Canadá o clima úmido tropical, né, o equatorial úmido aí na região amazônica brasileira e, enfim, essa distinção ela é aplicável aí em várias escalas também. Já aqui do lado direito a gente pode ver uh, os climas do Brasil pela classificação do professor uh, Arthur Strahle né? associados à posição das principais massas de ar. A gente vê as massas polares, né? controlando aí a região sul do Brasil, né, que vai ser é, bastante evidente nesse mapa. É, a massa de polar, ela às vezes, né, no inverno penetra até as áreas mais ao norte, né, promovendo aquele fenômeno conhecido como friagem. A massa de tropical atlântico co controlando é, a parte o clima, né de boa parte do litoral brasileiro, incluindo aqui o Rio de Janeiro, a massa equatorial atlântica e associada aos ventos alísios de controlando a porção do litoral nordeste norte do país e a maior parte é, do território brasileiro vai ser controlado pela massa de ar equatorial continental, né, que é aquela massa de ar Bastante é, úmida e quente que se forma sobre a região amazônica né, e se espalha aí por boa parte do nosso território. É tudo por hoje, nos vemos em breve, cuide-se e fique seguro.